na época que eu vim para cá, a primeira coisa que me chamou a atenção foi o relógio da estação. A Americana não tinha nada, só tinha uma estaçãozinha coberta de zinco. Depois ampliaram, em 1912, construíram essa estação que está lá. Eu vim novinha para cá e não tive coragem de ir embora. Vejam aí, num trabalho muito bem feito pelo cinegrafista Humberto Paine, colhendo este fragrante sensacional numa vista panorâmica da nossa cidade, focalizando nossos edifícios e também o nosso cartão de visita, a Igreja Matriz de Santo Antônio. É, gente de muitas partes do mundo ajudaram a construir isso daqui. Uma cidade assim não é fundada por uma pessoa ou por um grupo. Há muitos, muitos fatos que contribuem e muitas pessoas atrás desses fatos. Eu vim para aqui para descarregar um caminhão de arroz. Quando foi para ir embora, eu falei para o motorista, você vai porque eu vou ficar. As pessoas sentavam nas calçadas para conversar. Você vivia um tempo que realmente era muito gostoso. A minha infância foi de molecagem, viu? Aquilo deixou saudades. Só que passou muito depressa. Nasci em Caiova, 25 de março de 1922. O que não está registrado é esquecido. É gostoso você olhar a cidade hoje e ver o que era 50 anos atrás. Americana, sede em um dos mais prósperos municípios do estado líder da federação, é também conhecida como a Princesa Tecelã, em virtude da sua excepcional produção no setor industrial de tecidos de rayon. Às vezes a gente tem que voltar no passado, saber o que era e o que nós somos hoje. Aqui eu sou gente. Esse capitão Correia Pacheco, eu conheci mesmo. Eu conheci. Todo mundo conhecia todo mundo. Se eu pudesse me indicar o tempo, estaria nas esquinas de chapéu na mão. Quem nasceu aqui em Vila Americana e não se lembra com saudade dos velhos troncos que foram os nossos pais? Olha, é difícil para expressar, viu? Que muita coisa eu já não lembro mais. Se lembrar, se você for lembrar muito como eu, vai chorar, viu? Faz. O passado faz chorar, não é o presente, é o passado.